Paulo, é festival daqui, sabem que fala, até agora em escala. Ai, meu Deus. Oh, já tem um like. Let's go, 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 let's go,
Levando mal de mim. Quer saber porque é que o meu áudio está estourado, imagina. Quer saber porque é que o meu áudio está estourado. Deixa eu ver se agora está fixe. Agora está muito baixo. Está muito estourado. Alô? Alô? Ok, deixa assim, dá fixe. Olha
Esperem lá, tinha. Vou gravar um estúdio. Gravar um estúdio. O que é o nosso puto Vicente está em live, irmão? Não sei porque é que eu fiz o meu final, mas já. Eu vou ligar agora em live, filho da puta. Eu acho que não é preciso ter os dois, ou é? Filha da puta, não tem.
matinha. Eu acho que estava estourado para vocês, não sei. Nós conseguimos ver o patina, malta. Das ruins. Eu sou muito maior que a Rocket League, portanto. Não esperem muito de mim. Olha uma caga desse puto. Mas eu mandar a bola para a frente e foda-se. E apanha. Ah, puto, eu pensei que ia fazer chapéu, bro. Bot. Ai. Não. Isso aqui, ó. Isso aqui é direto pra blitz. Isso aqui é melhor boost. Vamos costumar, meu amor. Ai, mano, tá gogo. Provavelmente não. Porque já é horrível, é realíssimo lixo. Ah, agora tá gozo. Se não marcar ele é um pato. Oh my god. Oh my god. Ai. Ai. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Jesus. That's my my boy. Toma. Vírgula. Toma. Calma que não dá, filha da puta, mano. Então toma, vai. Vai, mata, querem ver um jogo bem sucedido. É assim, ó. Ai, que era um gol tão bonito. Vocês do nada viram pra aqui a marca. Deixa. Agora eu vou lhe dar na cabeça. Sérgio. Estou. Por que é que a tua descrição do Discord é João Egan? Filho da puta. Então não é verdade? Não, mano. Diz ter posto o nome do Vicente. O que é o Jota? Já. O que é o nosso É. Ganda gol! Que mano! Tem que procurar, puto, tem que procurar uma droga que eu te encontro. Mano, subscreve ao menos, não? Digo eu. Não, tu sabes que eu estou subscrevendo, sabes que eu procuro? E tipo, sempre que eu estou procurando, tipo, no... na escola? Nunca te encontro. Porque... acho que eu é que sei. Mãe, eu passo 70 vezes por pena e tu não dizes que faz. Nunca tem conta. Foi hoje por acaso que quase mantive lá. Nós éramos. Eu, o Salgueiro, aquele que. O HD Gana. E o ZP9 éramos para ir à tua procura, só que já tinha tocado. Nós não tínhamos aula, por isso é que nós vimos à tua procura. Eu também não tive aula hoje manhã. A primeira ou a segunda? A primeira. Ah, é que se fosse a segunda. Ia ficar chateado. Mas será possível dar comeback? Já viste isto? Eu estou a fazer ao mesmo tempo que não quero. Como é que é possível? Estás a jogar ainda? Estou. Vou ver a minha live então. O que é que estás fazendo na live? Vai ser impossível dar comeback. Só deixa que acho que foi pato demais, mano. Yeah, não vai dar. Tu tens que as primeiras lives. Como é que eu fui para uma... neste tempo de views e que agora não te quase ninguém. Mano, porque tipo eu fiquei inativo bem da tempo, então... eu sempre fui um bocado. Mano, a minha voz é bem da fina, puto. F***.
Foda-se, mano, te pagou 2, caralho. Vamos juntar assim que não acertou, uau. Vai jogar pro tutorial? Já vou, tem legal. Que vai jogar pro tutorial? Por tem que ser. E não tenho telebem, porque a partida já começou, mano. Vamos ver, 3, 1, começou! Já mamei um gol. Fiz autogol! Ah! Calma, João, não foi autogol, calma. Não, não foi autogol. Por que fizeste isso? Não sei, dude, não sei o que eu tinha na cabeça. Tu achas que eu penso quando faço as coisas? Eu não penso. Sou crazy mesmo. Tipo agora, olha, vês, sou crazy. Arrebentei o gajo. Tu estás a falar, mas tipo, eu estou a ouvir coisas que não estás falando. Tipo, tu estás a falar, mas eu ouvi a cena que estás falando. Até agora, quando estás a mexer com a bola, estás a jogar a equipa, né? Ou já marcaste gol? Não. Agora teria gol. Não estás a ver a minha voz? Estou, mas estou a ouvir a voz, já que mutei. Aqui não há. Não há duas. Fortnite. Tá Fortnite, não, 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 aí que defesa, vai ver na live o Double Jump. Estão três pessoas a ver a live, uma delas sou eu, outra és tu. Outra sou eu no PC e outra sou eu no tela. Hã? Só queres dar vídeo. Não, é tipo, uma no PC que é para a live não fechar, que é quando eu tenho a live programada, uma no tela para ver os comments. E a tua. Não, isso é na TV, tipo, isso nem dá a minha view. Eu sei. Mas eu parece que há três pessoas a seguir. Eu sei, mas caguei. Quando eu tiver o segundo monitor já não vai. Mas não precisa de uma RAM? Ou um HD? Não, a cena é que eu preciso de uma cena para melhorar a live. Olha, preciso de uns fones para não só ouvir eco. Preciso de um monitor para ver os qual, mas esse é o menos. Preciso de uma cena para instalar GTA. Que é tipo, as pessoas até curtem GTA. E assim eu posso ter GTA RP e posso fazer merda. Sim, então, pô, de anti-RP, let's go. Agora só estão duas pessoas. É, isso tipo, às vezes, como eu não clico no tele, é isso tipo. Fica sem uma pessoa, não sei porquê, mas eu tenho a live aberta na tela ainda. Posta. Posta para o mano, não me vais a chutar, filho da puta. Não deixei o gajo marcar gol. Olha, já foste. É bichado. Não sei se era um por isso. Caguei na win. Gastei uma camisa caída. Competitivo. Coitado, não, tá sozinho. Foi gol. Foi.
Não. O que se passa do quê? Já marcaste tudo? Aí. Olha, ao menos defender a bola. Defender, mas vai ser gol. Ai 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 ai. É que partiu. Ai, ainda assim tiraste. Mano, eu fintei o gajo e falhei o gol, mano. Era impossível fazer este gol. Não, puto, falhei o chapéu. Oh, mano, agora mandei-lhe o chapéu e falhei o gol. Mano, a minha life para ti está tipo com uma rodinha, tipo, não é com uma rodinha, é tipo, parece que tens falta de net. Não. Ah, então é a minha net, ok. Também está boa, a TV não deu uma pausa. Até agora vai passar a netinha, a rodinha. Qual é o nome do azul, mano? É 7, é 7 em que? 7 moé. 7 moé? Toma gol. Não fizeste tipo coisa do... que estás a jogar o Rocket League. Como assim? Estava a pôr etiquetas. Quando estás a jogar no jogo, parece logo a tua live que está na etiqueta tua. Do Rocket League. Como a cagar para isso? Está no título da live, paguei eu para uma etiqueta. Por tipo, se o gajo... Mas se o gajo vê... Se o gajo for tipo ao canal do Rocket League, tipo, há as etiquetas... Tipo, não é etiqueta se diz, não é? Pensei que tu és um pouco real para aparecer com a live. Porque está lá escrito Rocket League. Caguei! É uma coisa para aparecer com a live. Eu faço lives para me divertir. Mas não quer saber dinheiro. Mas não faço lives para me divertir a mim, para interagir com as pessoas, não é? Para ganhar dinheiro como a Tiago Alves. Estou a brincar, gosto de ver Tiago Alves. Ela não dá um outro para de ser tóxico, para que seja o seu. Já está a minha hora, não vai. A minha câmera está bugada! Ah, já não, por mim já vai bugar. Não, a minha câmera tipo do jogo. Estava bugada, estava virada para trás. Não parece. Ah, ok. Ah, deixa eu desligar, mas sei. Já me acertou. What? Como é que eu fui apanhar a bola? Parece que era a bater-me. Eu estou vendo como é da web. Estás a dizer uma coisa ainda não. A live está com 3 segundos de delay. Estás a queixar do quê? Estás a ouvir? Ouvis?
É, não fala agora. Ah, puto, what the fuck, man? Quatro pessoas, what the fuck? Quem que é outra? Uma delas é o Sérgio. Duas sou eu, uma no PC e outra no TV. João. Ah. O que é que aconteceu? Deixa-te ouvir do nada? Mano, também não aconteceu, deixa-te ouvir, mano. Depois tá, fiquei metido e não deixa para nada. A minha live está com 3 segundos de delay, estás-te a queixar aqui. Eu tive que ser 24 e voltar a entrar. Estás a dizer que a minha live está com boy delay? Está com 3 segundos, mano. Mas sim, tu dizes uma coisa só numa hora, depois é que tu dizes, é que acontece. Uma hora, 3 segundos, pá! Tu és burro ou comes cocó? Ah, está com 3 segundos de delay. Estás-te a rir? Achas que tem piada? Quer saber? É, deixa-te ter pensado que eu não estava a ver. O quê? É, o quê? Igreja, vê o que é da igreja! Vai, é isso. Ah, te fuder, meu. Olha, foi na minha frente, está no YouTube, pá. Eu devo estar a apanhar no cu também. Agora é bando de isso, mano. Eu pensava que tinha. Eu, sabes que eu vejo strike num vídeo? Por quê? Por direitos de autor. O que é que se aconteceu? Direitos de autor, por causa da música, que, tipo. Tipo no servidor, quando eu ganhava uma. Eu estava de acesso, quando eu ganhava uma ronda, aí que eu metia uma música. E aquilo deve ter direitos de autor e eu não sabia. Olha, não podia ser música. Oh, é que não dá para tirar a música, quer dizer o quê? Para tirar as punições? Não dá, aquilo é um servidor. Não dá para tirar todo o jogo. É, mano, ia jogar sem som. Então. Quer jogar? Quer jogar? Eu quero jogar a minha música. Eu não estava a ouvir música. Eu tenho que bater o jogo, é um nabo, é um João. Claro. É um gay, por isso é que se chama João. Agora o gajo chamava-se mesmo João. Que nabo. Você quer ir no saco? Bum! Não, mas o gajo chamava-se João e estava a ver na época. Não, aí não. Mas não aconteceu, o gajo está a mandar a mão para o chefe.
Ah, que fosse apanhar no cu. Então. Já me deu a ouvir, portanto. Mais um. O que é que já fez? Já gastou. Ai, eu não saltei. Vamos no gajo. Não sei. Subi para ouro 3, let's go. O que é que se passa, mano? O que é que se passou aqui, caralho? Vamos! Não sei porquê, mas acho que já apanhei este gajo numa partida. Não sei porquê, tenho um pressentimento de por si. Já o que disseste? Estou a dizer que, se calhar já o encontrei numa partida, tu dizes que eu conheço, mano. Então! Então, tudo bem! Hoje em dia, conhecer a ser amigo no Fortnite! Que é que então! Oh, marcou-me, filho de uma puta. Marcou nada que ela é nave. Olha a tua conversa, mano. Ela está connosco nos de bem! Está a ouvir? Não. Vê-se agora é meia hora. E não é uma. Está aqui a dizer meia hora, puta. Ah, te foder, pá. Estava a dizer, vá, diz lá que está. Estou a missão iniciar há 30 minutos. Como é que está? Ah, puxar! Vá, olha, 1 segundo e meio de delay, queres mais? Vai, bora! Meia milésima de segundo de delay, se calhar. 1 segundo. Olha o gol. Nem marcou. Agora dar-me um espírito e faz. Tá a mandar mensagem, caralho? Olha para o tele, filhos da puta! Olha lá para o meu friend, pá, acho que é para todos os jogos. É do jogo, mano. Ah, então. Eu acho que joga desde 2015, caralho. Foda-se. Hambúrguer! Hambúrguer! Ganda gol que eu marquei agora, vai ver na puta da live, caralho. Este é o único. Mano, a live está com um segundo delay, meu! Mano, se calhar não vi, mas para que está ali, boy? Tens quantos gols? Para mim tenho um! Só que estava a perder 2-0, bro! Tens qual equipa? Sou da laranja, sou! Ah, só o cara azul! Sério? O meu carro é azul e tudo, mano! Vou-te contar, foda-se, ganda azul que eu tenho no carro. O teu carro não é amarelo. Quer dizer, é amarelo. Não! Não me digas que não é amarelo! Olha como é que o meu carro ficou, caralho! Ficou de cornos para baixo! Não diga, para calhar! Ok!
meu tempero. Olha aí, estás a fazer uma referência de 20 palavras na minha live, caralho. Isto é um... Toma lá de Deus, filho de puta. Deus de vez em quando... Deus de vez em quando chamava filho da puta à mãe, sabia? Hã? Ah. Hambúrguer. Puta, neste jogo não vou dar forfeit, mano. Confia. Puta, não vou dar forfeit pelos meus chaves. Bora! 4-2, caralho! Cambé! Eu falhei! Eu disse que não ia dar forfeit pelos meus chaves e não vou. Eu estava com a mão em cima do forfeit, só que eu não vou dar. Eu não vou dar. Eu ia dar, puto. Olha, se fosse tipo há um minuto atrás que eu dissesse isso, eu dava forfeit. Sabe porquê? Já me tinha esquecido. Olha, pá, 5-1, bora demais! É puta, olha pô, manda uma mensagem, olha para o telefone, não tem nada! Acho que é problema do telefone, já te disse! É, o telefone é novo e é problema do telefone, ah, meu grande! Opa, não marcas gol! Só posso responder aqui uma coisa? Gol! Ah, gol! Vambora! Bora, malta, vou dar comeback por vocês! A tomai é que não, tu não vais pôr música, vou lá com o pirete, filho da puta. Não, vou dar um no Discord. Já mutei. Já. Mutei-me no Discord, vai-te foder. Que é que foi? Não sei. Calma! Eu ouvi a coluna ligar! Vou mutar! Para, não, Bora, 6-3! 40 segundos! Let's go! Pode ser, não responde, nunca mais. Mutei-me. Vai-te foder, mutei-me. Mutei-me, ale. Tarerererere. Já paraste? Já! Acho bem. Sabes que é só eu clicar num botão para eu não estar a ver mais, né? Eu quero ouvir a coluna a desligar. Eu já desliguei. Eu quero ouvir ela a ligar e a desligar. Ligou agora, não ligou? Não, não ligou! Ligou agora! Quase ligou, caralho! Filha da puta, pá, não desligou nada! Eu tô a ouvir! Caralho! A câmera, mas eu não vou ver nada agora. Já não vou roubar a câmera. Roubar. Maltinha! Para quem não estava a fazer live na casa do Sérgio, né? No fim de semana, vou pôr aí a minha conta do YouTube, vou fazer live aí, vai-te. Então, mas há pessoas que vão ver a live depois da Tarol. Pois que isto é a live do Centric. A live do Centric é feita e depois é apagada porque ele é gordo. Quem é o Centric?
Tu não sabes que é. Ai, quem no século XXI não sabe que é o Shindro? João, vamos mandar uma gaja, está bem? Não, não vamos. Ai, não, essa foi uma piada. Não, não vamos imaginar que eu era uma gaja. Tu achas que gosta? Tu que gosta de ti? Não! Mutei-me. Quem te teste? Nada. Uau. Ah. Porque és confia adulta. Ah, apanhei. O quê, caralho? Ah. Ok. Porque tu não gostas de piadas? Porque isso é machismo. Obrigado, tu ainda dizes obrigado ao machismo, filho de uma puta. Vou-me mutar. Por quê? Olá! Olá! Que estás escrevendo na live? Olha o Phoenix! Alguém entrou na live? Ei, Phoenix! Que é o filme? Eu primeiro e depois pergunto quem é. Então. Foda-se, não marquei este gol, caralho. Feliz portas! Ainda esgarro! Ou estás na escola? Eu até ia ver se tu estava junto, só que este gajo é um pré-árbitro do caralho e não dá para ir. Espera, vou ver se está junto. Já é mal. Olha, Joca vai. Joca vai, Joca vai. Será que mentiu, meu mano? Joca vai, Joca vai. Filha da... 5 pessoas! Rapaz! Vamos bater recorde. Vamos bater recorde. Vamos bater recorde. Estou na cama. Ela! A mandar uma queca, estás a ver minha live? Ei, alta feliz, mano, a mandar uma queca. Não, mas cosmida. Ai, vocês não me chamaram? Epá, partilhei a live que eu vou ter um recorde! Pessoas numa live, pá! Mas é, meu. Partilhei onde? Onde tu quiseres! Epá, não sei quem é outra persona que está na live, né? Eu vou perder este jogo porque eu só apanho tryhard. I don't know. Olha a Mish, mano. I don't know! Agora vou marcar gol! Eu vou perder este tryhard! Let's go! 4-2, ainda dá para virar! Ainda jogas Fortnite? Joga, acabei de jogar, mas já não joga tanto. É um amigo meu, não vejo que eu estou como moderador no canal, é porque eu conheço, caralho. Eu acho que é mais. Não, puto, não quer ver. Obrigado. Eu abro, pai, mas eu quero fazer isto um dia, puto. Queres fazer? Aposto que é sexy. Um dia queres fazer isto, queres fazer isso mesmo. Um dia queres testar a fazer sexo? Foda-se. Não, não tenho mais ainda para que sabes o que é que é. Mas já, segundo os teus sonhos, já fazer sexo. Olha, o quê? É mesmo? Vê a imagem. Vê a imagem. Let's go, come back! Eu bati no gajo sem querer. Oh, 5 pessoas. Partilha lá, é que mano. Eu sou mecânico do canal. O gajo diz assim, eu sou mecânico do canal. Do canal. Hã? O quê? Ele como é moderador e aparece tipo ali uma ferramenta, aquele moderador. Ele diz assim, sou mecânico do canal. Estou fedido, joguei mal para o meio. Quando já vou, pá, estou no meio de um jogo de Rocket League. Meu. Agora mamei gol, agora mamei. Yeah, agora mamei. Eu estou burro, estúpido.
Mano, eu preciso de 8 pessoas na arca para bater um recorde. O recorde é 7. Olha, e vai até legal. Vou dar por fim. Nunca mais vou chegar a patinar. Oh filho, diz o que é que és que eu faço? Estou sem ideias para a live, mano. Se quiseres que eu vá jogar Fortnite, eu vou. Se quiseres que eu vá jogar. Se quiseres que eu continue no Rocket, eu vou. Se quiseres que eu vá para o CS, não vou. Porque não posso. Desinstalar o CS. Que é que não é tão chato? Não é nada, ainda não mudou. Falta 2 horas. Oh, ainda bem. CS, já te disse, não posso ir sim. Não posso. Pá. Ui. Ui. Rodas do caralho. Rodas é que eu compro. Esse boost bem podre. Essa merda bem podre. Esse bem podre. Perdão. Ui. Queres ir trios? Mano. Estou com 4100 pontos. É melhor não. Não, não tenho passo, mas estou a pensar em ter mais 500 créditos para meter. Para comprar o passo. O que é cá de novo? O que é isto? O que é isto? Oh, grande pintura. Será que consigo... 85 cêntimos, deixa eu ver se se sobrou dinheiro do PC. Para comprar o quê? Olha, não dá. Ai meu Deus. Põe a tua conta, pá. Não dá. Porquê? Porque não dá. Ó João, usas este carro mecânico? Uso. Eu descobri que não é mecânico ontem, sabias? Ah, sim, não, yeah, não é bem mecânico. Queres fazer isso, mano? Mas tu és burro ou comes merda? João! Porra! Já me tens que ligar como era um bocadinho ontem? Porque com teclas baixinho é o meu favorito. Não! Porque eu estou a uma moto e arranjou, cara! Porquê, mano? Mas a mulher espera! Eu não estava à espera de só diz, mano. É do que eu não estava à espera. Filho, não sai já lá, espera aí. Eu vou comprar 100 coisas para... Olha, não fez control C, mano. I'm a boss. Rouba, não dá para ver. Porquê? Porque não dá, porque está censurado. Isto não faz Ctrl C e Ctrl V, caralho! Vai ter que escrever? Do you like a mangueira? Pois já sou autista, né? Tu gosta de do you like a mangueira? Grande, grande! Não esqueças da parte do grande! Não esqueças! Oh, mano! Já deu! Peraí, muito obrigado pelo seu compra na Epic Games, nada tão. Olha, tá bugado agora, ai o caralho. Tu gastas dinheiro no jogo, João. Não gastas dinheiro. Mano, é só 85 cêntimos, caralho. Isso, João. Hoje é 85, amanhã vai ser 100, amanhã vai ser 1 milhão, puto. Nunca sabes. Tu estás de queimado das cornes. Então, puto, é verdade. Tá bugado, Alan! Já sei o passo. Como é que sabes o meu passo? Se quiseres ter uma mangueira grande, João! Que? Sabes que se passa a passar a doença, tens que clicar no teu olho. Tu vais ganhar dinheiro se tu queres ir. Ganhas dinheiro, puto, estou a dizer.
Ei, eu tenho 79 cêntimos, não acredito. Oh mano, falta-me 11 cêntimos para eu comprar sem créditos, para comprar aquela pintura, não acredito. Foda-se. Porquê que gastei 5 paus no forte? Gastei 5 paus? 4. Ainda não disse que se abriste, estavas a dizer que era 80 cêntimos. Hoje já foi. Ontem foi 10 cêntimos, já foi 5 euros, pá. Não, ontem foi, 10. Oh meu Deus. No outro dia foi 50. Mano, que casa não, mano. Se queres ter uma mangá grande, já lá vai no ar do Toro. Que grande mangá. Ó filhos, vai, eu vou estar a escolher. Compro estas rodas, que eu não curto muito. Sim. Ou dei. Não, estou a perguntar. Compro estas rodas ou deixa a loja passar. Comprar as rodas que não gostam muito. Eu não gosto muito do feito. Que merda de 11 cêntimos. Mesmo a sério. Mano, vou-lhe pedir ao café 10 cêntimos e a outro vou pedir 1 cêntimo. Vai ver se. Vou mudar, puto. A cena é que eu também tenho um carro para comprar. Só que este carro é boa da podre, mano. Então pera, que eu acho que a loja passa, mano, duas horas. Bem, foi o jeito que eu decidi, vou comprar o que eu quero. Não compras mangá nenhum, mas eu tenho 500 créditos. Mas já estou a cagar. Convidar o panda. Mas o Jocavai não entra. Não, filho. Tens de escolher, ou compro uma merda desta loja ou compro da outra. Tens de escolher, mano. Que é que tens de escolher? Césio! Ah. Me dá de me perguntar uma coisa para estar a responder. Está a perguntar os dois, Betófia! Mano, quer a copa minha ou quer a copa gama? Por que não? Se tu quiseres para o filho, podes escolher uma loja. Se compra gosto, compra depois. Não queres, escolhe uma loja. Bem muito. Não dá para ouvir o gajo. Palhaço! Vou mutar. João? Ah. Já viste a imagem? É o quê? Já viste a imagem? Já. E tu não sabes o que está a fazer isso? Não, porque me queima todo. Feliz, que jogo é que eu fico? Fico na roca, estava para o forte. Agora sim, forte, quero ter as coisas contigo. Mas eu não vou jogar com ninguém, vou jogar solos. Olha-me este chocavi, mano. Mangalho! Mangalho News! Deixa eu ver se eu consigo fazer um carro fixe com esta merda. Peraí. Vou meter aqui. Eu vou ter várias coisas. Olha, o Feliz não responde. Fodeu. Acho que vai ser. Tens um outro. Só temos quatro. Então, 4, ele, tu, eu e eu. E este carro assim fica top, mano. Não consigo fazer os carros todos, mano. E estás todo dinheiro? Não. Não, que ideia. Pois não.
estava na minha conta, já não preciso de gastar nada. Depende do mangalho, se tiveres um mangalho para a direita, vai para a direita, não vai para a esquerda, continua. Isso é verdade, tu já sabes. Só tenho boosts de merda, mano. Ó, Filipe, queres alguma coisa daqui? Eu posso dar tipo cenas que eu já não preciso, tipo este busto aqui ó. Ou tipo este carro, se não tiveres. Tipo esta pintura também posso dar, se quiseres, ou esta. O que tu me deres? O que é que foi? O gajo disse assim, o que o teu mangalho disse? O teu mangalho disse. Ah, agora eu fiquei à toa, não percebi. Eu acho que percebi, mas não. Então diz o que é que percebeste. Percebi que o gajo disse assim, o que o teu mangalho disse. Porque se o mangalho disser para escolher para dar, para dar, dás. Se o gajo disser para mangalho, dás. Então acho que percebi. Esquece-me. Sim, eu quero esse mangalho de estúdio. Até anda para o rocket no PC que é para te fazer o treino. I'm a bitch. Será que este carro faz. Será que este combo. Será que este carro faz combo com estas rodas? Mais ou menos. Mais ou menos. É mais pro menos do que pro mais. Mas pronto. Não tenho desafios para fazer isto assim. Olha, XP, let's go. Play Dan Online Match Rebellion. Ai, o caralho. Já me estou passando. Pode dar um mangalho novo. Pode dar um mangalho novo. Como assim um mangalho novo? Mano, anda mais é para Rocket League, caralho. Tens já de vir no PC, porque trade para PC e PS não dá. E a mim não faz nada, né? Olha este filho da puta. Vai jogar outra merda, vês vir jogar comigo. Olha o gajo que compra tires. Vou convidar o Sedentar aqui, calma. Sim, eu dou tudo o que tu quiseres, filho. Já anda aqui. Foda-se, toma de... Filho da puta. Vou adicionar ele lá, calma. Anda para forte, caralho. Para forte não, para roxo. Estava um lugar novo. Então anda. Lá calma, pá. Que me vai mal. Já gastaste dinheiro no Rocket? Não. Então não vai lá para fazer trade. Que merda, pá. Como assim? Você vai lá para fazer trade com um gasto de dinheiro? Uhum. Ah. Espera, mas já vou ver o que é que há para comprar. Ah, muita merda. Black, já deixaste like na tua própria live? Não, não sou desses. Mas se não vais ter um mangá grande? Eu só deixei dislike. Tu consegues entrar na peça só para ir... Olha, 3 dislikes, mano. Só 3 dislikes. Só para comprares uma... Só para fazeres uma... Uma parte e convidares o Vicente. És o amigo que vais na peça, eu acho. Do jogo havias, foda-se. Então, vai, deixa lá ver o que é que há aqui para comprar. Espera aí, eu vou ficar um bulical. Bulical é bom. Dá-me um bocado. Este pack custa 17€. Oh, Black! Eu vou comprar bulicals. Que filha
Olá! Black! Olá! Como é que eu compro crédito? Entra mais aqui. Black, conhece esta música? Vai, é bicha, vai! Eu vou instalar o Spotify. Como é que eu compro crédito? Vai à minha live. No item shop. Espera. No item shop. Agora vai aqui em baixo. Onde estás a dizer boi crédito. Ah, sim, tá aí. Tens minha na PS? Na quê? Na PS. Não sei quanto é que é o mínimo que dá para comprar. 4€ Opa! Oh mano! Eu tenho lá 30€ na. Tenho 30€ lá em baixo. Tchau! Certo. Nos 69 minutos de tempo. Fala, Ramon. Tá lugar. Tá chocado. Tu tá velejado. Ei! Será que onde? Eu vi tua história, mas não foi lá. Mas o gajo não pode dizer normalmente que vai comer. Tem que mandar uma mensagem no Discord e dizer: olha, vou comer. E depois vaza da chamada. Ah, agora eu lhe disse. Ah, finalmente a minha mãe colocou. Foi também que eu vou comer. Foi da última vez que eu queria um leque. E pronto, eu paguei. Não tens dinheiro? Tenho. Então vá. Não, então não dá. Black, eu vou comprar tu quequetes? Ou como é que isto chama? Ah! Posso comprar tu quequetes? Tucans? Tucans? Aham. Não. E dá na mesma? Não. Não dá? Uh-uh. Grande merda. Oh Black, eu não consigo fazer a missão do Buzz. Qual é a missão do Buzz? Convida você! Convida você! Tá convidado? Não. Olha. Convida eu! Deixas-me ficar. Ser eu que marco mais gols, isso? Uhum. Convida você! Peraí, vou ligar. Black, eu tenho um gajo, amigo, que o gajo chama assim. Sim, eu sei que você é muito bom. E depois, o irmão do gajo, sabes como é que o gajo me deu? Sim, eu sei que você é uma merda. Tá, MERD4.
Não vais para a música do ano, só não? Gostas? Não. Tenho quase certeza que gostas desta. Dá de like na tua foto. O Restrado, tá bom. Gostas do Restrado? Uhum. Aí ele vai mandar a mão para o ar. Não. Sabe quantos likes é que tenho? 32 mil. Sabe quantos likes é que tenho? 41 mil. Mesmo a sério. Já está maluco! Eu vou bater! O Deus está maluco! Sabes onde me encontrar? Vou estar lá com a minha tropa a treinar. Mas eu não sei como é que eu vou voltar pra casa. Já são 4 da madrugada, eu tô sempre aqui. Eu só sei que eu só vim pra passar desgraça. Junto com me levanta a taça e vamos curtir. Aqui tá bom. Aqui tá bom. A ver? Sabes o que é que me dá de ser? O quê? Em 3x3 ou em 2x2? Anda 3 com o Vicente. Anda 3 com o Vicente. Tens o número dele, não tens? Trios de quê? Tens o número dele, não tens? Espera, mas trios de quê? Fortnite. Tá bem, vou sair. Não, pera, convida-lhe. Convida não. Sabe, Rafael? Liga-lhe por chamada mesmo. Tens o número dele? Eu dou. Se não tiver, eu dou. Então liga. Diz que é para ir trios com um gajo que quer ser o vosso trio. Não diz o que é que me. Eu liguei pelo WhatsApp ou por tele mesmo? Pelos dois? Já? Olha, queres que eu te ligue outra vez? Ligar a um guarde e dizer assim: mano, sei lá, tipo, intimidar o gajo, boé. Como assim, intimidar? Tipo, deixar o gajo com medo. Está-se bem. Deixa eu ligar ao Palmeiras do Vicente. Mandas para onde? Não tenho mais, não tenho mais nada tirando. És tu que meteu o teu Instagram? Verdade, porquê que eu não tenho o teu número de telemóvel? Chegou à caixa de correio de 9 6 0 4 9 1 9. Vai, diz o número dele. O número do gajo. Queres que eu ligue? Hashtag 31, hashtag, vai. Já te mandei. Diz o número. Mano, puto, não vou estar a dizer o
Caguei! Eu tiro o micro, vai! Mas eu continuo só a ouvir um gosto! Sabes que não? Se eu me botar no Discord é assim, ó. E agora já não estou isso! Eu não estou isso! Nove um um sete quatro sete. Agora deixa os últimos dois números. Ok. Os últimos dois números. 4-8. Diz os três. 1-4-8. Ok. Já está. Estou ligado. O cliente que pretende contactar não tem voicemail ativo. Está bem, desculpa. Sabe lá. Sabes lhe mandar travasar? Não. Espera aí, vou ver o número de telefone dele. A quem eu liguei. Cala a boca, pá, para de gritar! Oh, já vou. Vai no meu bairro, Badalhoca! Voltei. Estão em três pitas a gritar à porta da minha casa, para o caralho. É. São pitas, mano. Não te conheces? Não, caralho. Ah, puto, qual é o número do teu amigo? Já te mandei pelo Insta. Vou ligar. O TAR não está disponível. É todo tipo. Ora, tu está a desligar. Aqui está bom. Sabes que é o Martin Lorenzo? Ao Pinto não vale a pena ligar, que ele vai levar isso no troll, portanto é só gastar dinheiro. O gajo vai o quê? Ele vai levar isso no troll. Portanto, quem? O Pinto. Não. Claro que vai, ele vai dizer vá para o caralho e não sei o quê. E ele já conhece a minha voz, portanto. Diz um amigo teu que eu não conheço e que ele não me conhece a mim e que se caga todo ao ouvido tipo, e que seja cagado tipo, à mínima coisa. Pá, de gás, ela vai desligar, mano. Eba, não sei, eu acho que não. Eu acho que sim, eu acho que isso é tipo óbvio. Mano, não é óbvio. Claro que é óbvio. Mano. Já agora deixa-me pôr estas rodas como favorito. Não sei. 4.100? Yeah, pai. Espera aí, pai. Black, estou muito feliz por mim. Mano, estou muito feliz por mim. Uma vez na vida tenho mais pontos que tu. Eu sei que para ti não é nenhuma novidade, mas para mim. Para mim isso é só ser autista, mas... Que 3x3, Flashport? Ou 2x2, mano. Vou mandar te dar um play para alguém. Diz um amigo teu, tipo, sei lá. Que eu não conheço, vá. Mano, tu praticamente conheces toda a gente que não é que é cagão. E
Um gajo da escola! Foda-se, que eu não conheça! Ou que ele não me conheça a mim! Oh mãe, eu sei lá os meus amigos se não conheces. Mãe, eu estou a dizer, esta gaja, tu não conheces? Como é que se chama? Eva. Vai, manda um, diz o número dela, caguei para a live. Ela comendo o Gustavo! Sim, caguei para a live! Olha, diz o número todo. O Edu não tem número. Gajo é gordinho, estou. Pode ter o número? Ou ainda está a dizer? Da gaja. Vai, não, caga para lá. Ninguém vai ligar essa gaja. Ninguém vem me lá. 911-009-009-180. Mano, assim tipo é sequestrado. Foda-se, não atende, caralho. Ah, caralho. Dá-me o número de alguém que eu não conheço. E diz como é que se chama? Dunga. Chama-se Miguel, vai. Vá, diz. O gajo é 914. Uhum. 373. 894. Exatamente. É qual? É o Ruben Miguel? É aquele gajo? Não, é o Miguel. Chama-se Miguel. Não, não... Eu não tenho o número do Ruben Miguel. Mano, e o que é que achas? Sei lá, tipo, ameaça. Sei lá, faz o que quiseres. Mano, tipo... Mata, agora vamos para o Fortnite. Desculpa aí, vou mudar tudo. Como é que o gajo se chama no Forte? Eu não tenho Forte. Mano, o gajo tem PS ao menos? Não. Diz que é uma denúncia anónima e que ele te diz tipo. Não, ok, vai. Metem alta voz. Mano, tudo lá vai ser prank aos amigos. Gostavam de fazer um pacote de nós, agora temos com o nosso desconto. Obrigado. Fala mais, caralho. Tu és burro como escocó. Oh, quer esta puta? Oh, ué, quer esta puta? Mano, peraí. Mano, deixa-me o número de outra gaja. Mano, era uma gaja a falar. Acho que era. Eu acho que eu estava com uma amiga minha. E yeah, ela estava com uma amiga minha. Pois queres ligar a um gajo que está na minha só que me bater só que ele é que levou da boca de mim? Mano, o gajo está a mandar de dois? Não. Óbvio que não. Mano, o gajo está a fazer uma coisa que. Me foda tudo. Não! Ok, caralho! Desliga o Discord. Desliga o Discord. Ah! Espera aí! Diz! Foi feliz! Tinhas dúvidas disso? Ah, é que eu queria uma coisa. O que é que queres? Quantos revólveres tens? 950. Não, meu gajo, estás a mentir. Ah, vai ganhar lá. Espera aí, eu tenho a tela preta. Daqui a pouco apaga. Já está.
Pode ver minha live. Tem 950. Ai, pera. Pus a tela errada, desculpa. Sim, pus a tela errada. Não tenho. Vai, mostrar os 10 V-Bucks. Já tá? Tá, tá. Moleque, até ela simplesmente tá boa e aumentada. Tipo, peraí. Peraí. Os meus fones estão todos bugados. Moleque, simplesmente tens a noção que a tela tá boa aumentada e não dá para ver o mangalho. Ei, então vou ter bom trabalho a meter ela pequena. Puto, foda-se. Ok. Ah, não vou ter trabalho nenhum. Ah, 950. Pôr isto mais para baixo. Ué, já que é verdade. Então, podes me dar uma coisa até que preço. Que o negócio é da droga. Tendo em conta. Podes me dar uma coisa até que preço. Convida ao Riggy, que é para lhe dizer da outra vez tipo, que eu chamei bots. Tipo, não era ele, era o Salvador e o outro já estava aí. Ah, oh, mano, vai estar a jogar Among Us. Caga nisso, que ouvida só. Para! Está a brincar em meu player? Pois é, vai, que queres ver Among Us, aquilo é rápido de instalar, hein? Não. Ó, oh, ouvi-se que teve a minha mensagem, só que nem respondeu. Vá lá, vai, vou dizer, o Panda... Quero falar contigo. Contigo. Oh, Black. Vou dizer, no joke. Oh, Black. Eu vou jogar a mão. É sério. Tá bem? É no tele. Aham. Até para que eu já vou instalar. Também dá para meter no coisa. Olha, então vou-te adicionar ao grupo, tá? Rápido, ok. Sim. Grande foda! O Paulo e eu. Grande foda! Eu sou o. Black, eu tô ligado. Caralho, grupo é isto, mano! Oh, é aquela ah, caralho. É, que ganda agressivo. Sou agressivo com as mulheres, já? Ei, ó filhos, a chamar-me de mulher, ia dizer que eu faço sexo a três contigo, tu esmida. Como é que essa merda se chama? Among Us, né? Ya, yeah. Ya, yeah, mano! Não sei como é que essas... Não sei como é que é a merda se chama. Já vai ser mal do prédio dos prédios no forte. Nunca mais vou adicionar. Por quê? Porque és uma piloca sem cabeça. Ó filho, diz! Vai ver os meus teus TikToks. Ó Rick, diz lá como é que se mete o jogo em português. Mano, diz lá como é que se chama essa pizza. Among Us. É, Among Us. Ah, ok. É, Mongoloida. Ó Rick. Já tá, tá aqui. Agora há três. Oh, é o primeiro. Oh, Rick. Tu tens falado. Sim, tu uma grande mulher, uma grande puta. Não falo. Ok. Oh, Rick. Ah, Deus, eu vou-me embora já que o Rick não fez. Mas diz-te como é que se põe em português. Vai, então diz. Estás naquela tela inicial. Local, online, com... Ok. Carregas na rodinha dentada. Mano, a voz do Pinto ainda é mais puto do que eu pensava. Ah, bonito, és obrigado, mano! Vai, vai! Olha aí, e depois ali em cima diz... Ah, no canto superior esquerdo diz uma bosta qualquer e no canto superior direito diz outra, não é? Exato.
Pronto, já, carregas ali, diz no canto superior direito, e está ali a aparecer português, e pronto, carregas lá. Pronto! Espera aí, como está a instalar? Está a acabar? Oh, meu... Já abriu! Mas também podes meter isto no PC, né? Sim, mas é de graça, não? Então, caludo. Sim! Claro que não. É sim. E dá para jogar PC com tele? Sim. Então eu vou ver se dá. Olha, existe mais... Ou coisa do Discord, vamos ver. Mano, Gabriel, quem está a fazer live? Quem é esse gajo? Mano, não sabes quem é o Gabriel que tem? Ah, onde é que ele está a fazer live? No YouTube? Não, na Twitch. Vou lá botar assim. É tão gordinho. Oh, o jogo ainda não deu processo. Que se foda. Ao fundo. Gosto da pizza pequena também. Como é que sabes? Já viste? Olha, olha aqui a minha pizza. Não, Pinta, a tua mãe contou-me. Mano, o pois o problema é que eu não tenho coisa aqui. Mano, eu vou dar piada. O irmão do João Gaetano, o gajo é full rico, mano. Tem que andar para cedo, dar um peixe à namorada e tudo. Mano, e o gajo deu a câmara de bosta. Sabes que eu não dou um peixe à namorada, sabes? O João Gaetano, achas que ele tem puta de dinheiro para comprar um PC daqueles? Mano, o gajo, como é que esse gajo tem 2.500? Nossa, abriu, cara, 2.500. Ele está a jogar arenas, puto. Como é que esse gajo tem 8 mil pontos? Nossa, não, o gajo joga bem. Joga bem mal, joga bem aquilo, mano. Galera, vamos pegar um raio na arena para ganhar arenas. Mas... Oh, puto, o gajo tem tudo o que quer. Olha isso, puto. Olha o fogo, olha o endgame dos putos, mano. 8, 6 pessoas nesse endgame. Nossa, velho. Ai, Falco, estou travando, Falco. Vai, vai. Falco! Olha o endgame do puto, mano! Não tem mínimo nada! Oh, boy, devia tu jogar aos pontos que o gajo tem! Mano, se eu focasse no forte e não jogasse lagado, é claro que eu. Quero chegar! Vamos ver! Mano, olha! Filhos! Adiciona aí ao coisa do Discord! Mano, olha para este gajo, é dele mal, mano! Não! Olha, nossa, tu é muito mal, cara! E aí, rapaziada, dá-me top 2 do campeonato, imagina! Mano, alguém pode adicionar o nick que eu vou. O nick. O Filhos! Filhos! Não vou adicionar ninguém! Adiciona o nick da foto que eu te vou mandar! Vai, Filhos, adiciona-me só! Não, nada disso, quiseres adiciona tu! Mano, porquê não adicionas tu? Como é que se adiciona? Eu? Não, estou a falar para o Pinto. Mas como é que se adiciona? Pode ver no coelho, mano. Vai, como é que se mete o jogo em português? Rodinha dentada? Já, no ecrã, no... Parece a rodinha dentada. Carregas na rodinha dentada. Depois está lá duas cenas a dizer no... aí em cima. Carregas na que está no canto superior direito. Dá e vai dar uma cena a dizer português. Já está. Barrigado. Mete o quê? Agora. Português? Para vos adicionar. Não, para vos adicionar. Ah, não, espera. Puto, não sei como é que se adiciona um gajo ao Discord. Deu soletra o meu nome e o hashtag que eu adiciono, gajo. Ok. Pera. Soletra as letras grandes e as letras pequenas. Pontos de exclamação. Sim. Qual cena que se mete por cima do ão? Sim. São tio. Para começar. Isso. Mas o gajo aqui está burro. Que é a cena que se mete em cima do ão? É um til ou é um traço? É um til. Pronto, vai. Um e um S maiúsculos. Hã? Um U e um S maiúsculos. Um U. Um U. E um S maiúsculos? O de utilizar. Olha, peraí, mas faça só usar o nick no chat. No coisa do Discord, para.
Não tá aquela bostinha. Oh, oh, Black, oh, como é que este gajo, como é que este puto tem mais gajos a ver do que o Blackout, do que o Venom, do que o Joe Vlogs? Sei. Oh, Black, como é que este gajo tem mais gajos do que o Blackout a ver? Olha, não encontro. Ai, caramba. Pois tem, mano. Tô morto, não, cara. Mas sabes que. Sabes que ele. Tô morto. Isso só conta às pessoas que não sabem, acho que eu. Meu nome é Ghost. Tem um de sub, por favor. Tá recarregando por quê, velho? Bateu o chutão e tô indo. Meu Deus do céu, velho. O cara é muito Ghost ruim, mano. Quem que tá falando mesmo? Gabriel Gaetano. Como assim? Vocês estão ao vivo? Ó, Blake! Tu ligaste a tua câmera e mostraste a tua cara, mostra-me. Não tenho web, mano. Vai te lixar. Juro para ver da minha mãe. Oh, mano, tu tens mano, uma lista para isso. Mano, alguém adiciona o nick que eu pus no chat do Discord, mano. Mano, adiciona tu! O que é isso da mãe? Já adicionei. Ah, é o Igor, pô. Já adicionei. Não, ah, já adicionei. Então. Yeah. Agora diz para o gajo coisa, né? Aceitar. Não, diz o gajo para me sentir é no cara. Ouviste? Mas não. Ah, o que foi? Diz para o gajo aceitar. Não. Pois, vocês vão demorar muito, é que eu estou a gastar a bateria da tele. Então, se tu tens tela, como é que tu não tens webs, é? Porque eu tenho calma de Discord no PC. Mano. Burricita aguda. Mano, daqui a pouco vou estar a desligar o Discord. Mesmo a sério, vou jogar Among Us online. Vá, como é que se adiciona? Já é para jogar? É para jogar Among Us. Ah, já estou a entrar. Vai, como é que se adiciona, Ricky? Como é que se adiciona o quê? Na Among Us. Mano, quando eu saio do Discord, eu deixo de ouvir a chamada. O quê, Ricky? Não adicionas? Como assim não adiciona? Tens de meter o código. Olha, eu vou criar sala, tá? Ok, mas deixa eu criar um... Deixa eu criar, deixa eu criar. Deixa eu criar que eu não sei entrar e é mais fácil. Olha, mete 3 impostores, mete 3 impostores. O que é mesmo? Deixando aqueles impostores. Peraí, criem vocês, criem vocês. Criem vocês para vocês. Ok, eu crio. Eu crio. Eu não dá internet. Ah, já criei. Ó, Phonix. Mano, diz lá o código. Ok, NTIJ. Calma, espera. Como é que eu faço para entrar? J. Onde diz enter code? No local? Não, onde diz enter code? Tu... Não! Yeah. Mas o cara está no ah, ok, metes onde diz online. E depois onde diz. E depois diz ali enter code. Digita o código. Ué. Isso. Mete. Escreve aí N-T-I-J. N-T-I-J. Tudo pequeno. Tanto faz! N-T-I-J-X-T. N-T-I-J... D-O-T. Manda o código para o Discord. Manda o código para o Discord. Exato, manda pelo Discord. É mais fácil. Eu agora Ricky, tenho a Renegade. Hã? Tenho a Renegade, dessa da Renegade. Ah, mas tu não compraste aquilo que eu pedi para mim. Tu não pediste nada, boi. Mas que Renegade? A dança da Renegade está na loja. Só que é tudo em maiúsculas. Ah, oh, já tenho. Mano, não é curto em maiúsculas, tanto faz. Ah, mano, fogo, pronto, isto é inundação. Oh, mano, não, porra, oh, mano. Deixa-me totar. Olhem, estou a criar, tá? Tá. Tá, ok.
chama... Criei! O código, qual é? Espera, eu vou escrever no Discord. Mano, como é que achas que eu fui clicar no salto? Foi assim, mano? Como? Pois, mano! Tu tens o Discord no telemóvel ou no iPad, não interessa, mano. Se tu fores ao Discord, tu obviamente sais da partida. Mano, é só pôr a chamada em alta voz, Pino. Cagando a código J, Y. Sim, isso aqui. Mano, para de esperar no micro. Filha de uma puta. Entra, Rico. Sim. Oh, não aparece o meu nome todo. Sim, o máximo é estranho. O meu nome era. Isto aqui dizia, insira o nome. Eu meti, insira a cona. Este não me conhece o nome. Ah, mas toda a gente que me conhece bem sabe qual é o meu nome. Mano, acho que toda a gente pode admitir que o meu nome é o melhor. Bob. Eu sou o Bob. Bora, quem faz antes, caralho? Eu sou uma senhora chamada Bob, mano. Estás a brincar? Não, senhora, mano. O do Blake é que seria o melhor, mano. Se o Among Us não tivesse, pronto, o limite do... Pronto. Man. Rick, não. Olha... Rick. Olha aqui, mano. Oh, depois é para nos mutarmos, estão a ouvir? Mete duas coisas, Ricky. Não, para nos mutarmos não, eu estou só o micro. Eu vou com o micro. Mas eu quero tentar ser o impostor, hein? Não, vou tentar. Olha, vou aqui, gajo. Como é que tenta ser o impostor? Kika-se gajo, Ricky. Kika tudo. Não dá para jogarmos só os quatro? Dá. Então vá, kika isso tudo. Não, só os quatro não mete para ela. Bora, só que eu sou um impostor. Muta! Oh, Pinto, tu só tens de clicar no microzinho, mano. Que é maluco. Oi? Oh, mano, tu tem microzinho? Tenho quase certeza que já sei quem são. Ok, olha. Já apertaram o botão. Oh, moleque! Oh, porquê que apertaste o botão? Porque eu não sabia o que é que isso fazia. Oh, mano, eu tenho quase. Eu não sabia o que é que isso fazia, desculpa. Oh, mano, tenho quase certeza que. Mano, o que é o Black Pants? Não sou eu. Eu sou o Insira Kona. Olha, clica no skip, mano. Clica em skip. Onde é que isso se faz? Não, pera, ainda não vou ligar os votos. Ah, ok. Ainda não consegues. Olha aí, eu tenho que fazer um tratamento ao cabelo. Vejam só como é que está o meu cabelo. Cabelo de puta. Oh, diz skip vote. Já disse skip vote. Imagina, multicor no skip vote. Eu acho que alguém vai votar no Black. Eu acho que o Ricky votou em mim, mano. Ele desconfia sempre de mim. Mano! Ao fim, não és o único, mano, eu também, mano, desconfio sempre de ti, mano. O gajo é sempre impostor, mano. Óbvio, mano. Olha, o Black Panther saiu. Bora, dois já saíram, let's go. Sem mais, bora. Mano, quem é que falta estar? O Arthur não. O que é que é assim da puta? Arthur? Não. Mano, puto, o Eric tá... What? Ao fim, está a ser impostor em mim, mano. Oh, mano, juro. Estou a dizer, eu acho que és tu. O Eric, o verde, dizia assim, eu sei quem é, depois botou no... Dois impostores de branco? Sim. Dois impostores de branco. Pim! Eu nem consegui fazer nenhuma. Esse. Como é que isso faz? Ah, olha, mantém o micro. O que é desses? O que é isso? Matou-me! Otário. O Azul matou-me, filho de uma puta! Não podes dizer, caralho! É para não já pode vir. Dizer quem é, mano! Não quer saber, que... mano! Já tá! Mano! Que é? É para mudar, desculpa! Oh, o Azul escuro matou-me!
Caguei! Puto, mano! Para quem encontra o corpo do Rick. Oi? Oi. Mano, oh Pinto, como tu não foste ligado, acho que é o Eric. Mano, também acho um pouco. É ele, juro. Mano, esse aqui é para só os 4, ok? Só para perceber como é que o jogo funciona. Tá bem. Mas é só com ele que estou, porque se for 3, foda-se. Tá bom. Oh, Black, mas tu não podes dizer com quem é que te matou, assim não tem piada. Mas isto está muita pessoa. Oh, Pinto, não votes em mim, mano. Eu não vou votar em Pinto. Filho, o Pinto matou, mano. Vota no gajo. Oh, mano, não digam. Mano, se assim, olha, o Black também disse que foi o azul escuro que o matou. É o Filbis. É o Mangalho. Mangalho. Não, não és. Acho que eu sou o Arthur, não. É, nada. Adnami! O Arthur não está morto. Oh, Black, como é que tu metes a casa e não vais chatear outro? É magia. É magia. É a minha tag do Discord. Me vai chatear outro. Peque a tacuzão. Por acaso. Eric não era o professor? É o Filipe. Muta! Eu não vou mutar. É o Filipe. Está morto, amor de bosta! GG! Babam! Ao pinto, sabes que eu matei 3 gajos à frente de um. Era o Filipe e o filho de uma. Puto, o filho da elétrica estava lá no meio. Metam só, olha. Olha, consegues quicar esse puto e dizer. Puto, é para sair do jogo. Ah, é? Ok. Ah, oh, porra. Espera aí. Ok. Estou pronto para o código. Uhum. Não. Não, que tica a cerveja. Ok, vou dizer. Está a brincar. Vai, carinha. XV. OU XV OU XV OU RQ. Eu não sei o que é que o Among Us tem com os códigos. Tem que ter sempre. Um micro blank. Começa. Não, quanto é que vocês estão de pin? Bora, metem o micro. Mas quem foi o mangalho? Eu vi isso. Literalmente. Puto. O que é que ele vai dizer? Mano, eu acho que é uma pessoa. Quem? Olha, há só um impostor, né? Aham. Puto, deve ser o Ricky. Eu acho que é o Ricky. Eu também acho que é o Ricky. Mano, eu acho que é o Ricky. Puto, ó, Pinto, estás louco a ir a... Também acho que é o Ricky. Caça as bandas, olhas! Votem no Ricky, tudo no Ricky! Não! Votem no Pinto! Votem no Pinto! Mano, vota no Pinto! Olha, o Pinto começou a jogar com o Ricky, mano! Mano, olha, eu votei no Ricky! Vota no Ricky! Vota no Ricky! O quê? Votou! Eu votou, mano! Chupa, Mangalho! Chupa! Vai, muta! Oh, mano, não vou dar tanto muito pau! Eu também não vou mutar, caguei. Mano, já estou desconfiado de uma pessoa, ela já viu muito atrás de mim. Mano, eu estou a vir atrás de ti, puto. Só porque eu estou atrás dela, mano. De ti, mano. What? Não dá para fazer isto. Eu estou a correr contra as paredes, puto. Oh my god. Puto, porquê?
Olha, eu vou explicar. Eu acho que é o Pinto, porque Pérez, calua, porque ele foi na. Ele estava só aqui na mesa, tipo no início do jogo, e agora já foi fazer desks. Oh mano, oh puto, agora só por causa disso. O gajo agora veio atrás de mim. Mano, se eu não tivesse dado por causa, o gajo tinha morto. Mano, eu juro que não sou o puto, eu juro por tudo que não sou eu, mano. Juro por tudo, mano. Vota meu. Ele está a fazer chantagem emocional. Mano, não sou eu, puto, sim. Juro que sou a Carolina Pereira. Eu já não gosto dela, mas sim, pronto. Era que me deu em mim, mano! O quê? Mano, és tu, Ricky! Olha! Não era. Mano, eu vou só ficar aqui no mano! Pô, tu és muito otário, mano! Nem sabes quem eu já vais clicar logo no botão! O que é que estás a fazer, Ricky? O Ricky foi para a ventilação, eu vi! Não foi nada, ele estava a fazer uma teste, mano. Ah, ok, peraí. Se o Ricky ficou irritado por eu sair. Mano, olha o Feliz Roleplay. Oh, o Feliz Roleplay. Sabi! Play again! Play again! Oh, sabia, mano, eu fiquei nele com orgulho! Com orgulho! Vai, Billy, anda logo. Começa a rir. Sei lá, cabrão. Vou pôr laranja agora, só porque sim. Eu vou mutar, acho que é melhor. É que é mesmo, mutem. Olha. Oh, mano, eu vou só ficar aqui no meio. Quando vir alguma coisa estranha, eu vou-lhes morder o cu. É tá pega, que é tá. Mano, porquê? Então, o Félix foi por 20 milhões e o Ronaldo foi por não sei quantos. Ah, mas porquê, moleque? Peraí. Toma, isso é grande estupidez. Mano, eu vou votar em ti. Quem é que vai vender o João Félix por 20 milhões? Não, era só para a Brunca. Olha aí, era só para a Brunca. Não vota. Será que é o Ricky? Será que é o Félix? Será que é o Leque? Será que és tu? O Black estava pedido de certeza. Mano, olha. Eu juro que não sou eu, mano. Eu não tenho certeza. Ah, mano, eu vou ficar aqui, vai na voz da queca. Mano, tô com um pouco medo do Pinto. Acho que ele tá por aqui. Oh, Bob! Não me assustes, mano, na elétrica toda a gente morre. Elétrica devia se chamar cemitério. Mano, tô com um bocado de medo disso. Aí, Pinto, eu vou atrás de ti, para ver se tu vais matar alguém. Ah, Pinto, mata-me. Ah, mano, calma-te. Eu sei que és tu. Não sou, puto, estou a fazer aqui os shields, mano. Mentiroso. Fiz os shields a mal, puto. Mano, caralho, és tu, puto. É, no teu cu é que sou eu. Olha, muta o micro. Puto, eu tenho uma testa. Prova que não sou eu. Quem é que vai dar um Pinto? Eu tava no meio. Mesmo a sério. Mas como é que sou eu? Tava no meio. Ricky, para estás mal, não. Ó, Félix, o Ricky estava comigo. O Ricky estava comigo. O Ricky estava comigo. O Ricky estava comigo, Félix, não adianta. O Ricky estava comigo. Juro, mano. Vota no Félix, mano. Bote, eu não tenho o micro botão, mas parece, mano. Eu estou só a rir aqui, mano. Like, vota no Félix. Sim, chila.
Não é verdade com o quê? Vais votar em mim. Oh, mano. Pinto, é sincero. Eu, mano, fui eu que matei. Não fui, mano. Não posso afirmar isso. O quê? Mano, não! Tu se passas! Eu só vou ouvir isso. Tu se passas, mano! Como é que os avós não são meus, mano? Podiam ter votado em mim. Olha, estás a ver? É isto que eu queria. Queria uma reação do Pinto. Agora não sei mais que foi o Pinto. Agora não sei mais que foi o Pinto. Agora não sei mais que foi o Filho, quero dizer. Foz do ringue! Boa, Rico, boa, boa, boa. Vota nisso, mancalho. Bud, vota! Peraí, foi ele, mano. Foi ele, mano. Foi ele, mano. Bud, você já sabia? Não, eu estava em dúvida. Por isso que se vale. Pinta, tua prima é que ia saber, mano. Eu ia saber a história. Chila, chila. Prima, que faz chila. O que tu achas que o meu pai está no café da cerveja? Bora, Diva! Tu só começa. Fuck around like a brand new. Hey, what you do? Muito otário, moleque! Moleque, que é só louco! Moleque, é só louco! Mano, o Felix também é burro, mano. Corre pela vida! Corre pela vida! Corre, mano, para o Rigi estar a dizer isto, tenho quase certeza que é o gajo. Ah, eu vou ficar. Ah! Mas eu tu! Eu não! Mano, dá para eu votar não, para a volta? Não, infelizmente. Filhos, vota nele. Não, bota! Mano, eu falo de mim! Ah, moleque! Mano, eu vou te quicar do coisa. Mas o meu tablet está todo partido. Parece que andaram a fazer desafios para o YouTube. A Félix. Não, fazer desafios para o YouTube com o meu tablet. Depois vens cá comigo, que ele vai me quicar. Mano, quer jogar isto? Não, no Among Us, é. Oh! Você vai botar em mim? Não! Pô, Pinto, não podia. Oh, Pinto, tu não podias ser mais discreto, mano. Confia. Mangalha não impostou. Ai, caralho. Oh, mãe, desculpa lá, não posso meter no mangalho. Tem problemas? Não pode. Vou mudar, fui. Mudei. Adeus, mangalho. Aposto que eu pino. Já sei quem é. Black. Gui. Onde é comigo? Deitas. Não sei. Deitas. Estou a fazer uma desk na administração. Estou a fazer uma desk na administração. Olha, eu já fiz o cartão. Mano. Porquê que eu acho que é o Ricky? Mano, o Ricky está aqui. Sim, mas ele ficou parado e não estava a fazer nenhuma desk. Pois eu sei. Chauzão, mas eu vazado aqui. Olha, se alguém morrer aqui já sabe quem foi, portão. Olha. Eu vou para onde todos forem. Oh mano, desta vez eu sei que não sou eu, portanto. Foda-se, fecharam esta merda. Mano, estamos fodidos. Fudeu, Filipe. Abre. Oh mano, só vou ficar aqui num cantinho a snifar as pessoas. Snifar. Olha.
puta, estou nas câmaras. Nas câmaras. Ai, viste, viste quem me matou. Mataram-te? Já vi o filho e o leite, estava por aqui um pinho. Mataram-te? Não mataram nada, eu estava na administração e estava a ver os três a mexer. Estou na elétrica, mano. Oh, peraí, peraí. Já vem. Oi. Oi. Onde é que é? Como é que és assim? Como é que é? Que sinto? Hoje sinto o Vicente. Oh! Oh! Nunca já jogou a cabeça de merda. Hoje eu sinto. Não. Este agora chama-se Club Venom. Já foi o coisa que pôs. O Babem. O Babem. Olha! O Vicente! Sou eu, Zé! Não está a jogar? A bolsa da play! A bolsa da play! É quanto tempo? Agora entrou tipo um gajo com uma cena de cara. Go, daddy go! Go, daddy go! Now that's it, my bro, let's go! Go, daddy go! Go, daddy go! João! Quem é que era o gajo que tipo, tinha entrado aqui com tipo, a cara do Discord? Tipo, com uma cara, assim, a leitura. Não sei o que é. Não sei o que é. Não sei o que é. Oh! Oh, Zé! Para de ver essa merda, Zé! Queres jogar o quê? Eu estou no forte. Queres jogar o quê? Estás a seguir? Uhum. Bora ter uns ranqueados. Estou no forte, nós os três depois, todos outra vez. Ah, Gonçalo! Queres fazer uma trade? Como assim? Tipo, tu dás uma cena de educação, tu dás uma cena de a explosão de golo e eu dou-te aquelas, tipo, umas rodas bonitas que eu ganhei. Calma, deixa eu já dei essa troca de explosão ao outro gajo. Ah, foda-se, estás a ver. Mas pode ser outras coisas que tu gostes. A sério que deres, não sei. É. Fogo. Não queria, vou aqui. Mano, quem é que está a mandar mensagens pelo WhatsApp? Já me está a ajudar. Justo, aposto que é o Chico já discutir com o Pedro. Aposto. Espera aí, já vem. O Santos. Lake. Lake. Queres vir X2 com alguém, teu amigo? O X3. Não tenho ninguém. Não tenho ninguém para ver. Nébio. Está a fingir, olha, se quiseres. Estamos em live, amigos, em live. Ai, não vê a polícia quando puder, sim. Estou no hotel. Olha, já acabei. Para, Vicente. Por causa do rap. Foda-se também. Aceita, Vicente. Se quiseres ir kick deste grupo a ser um merdas com os teus amigos, para mim tudo bem. Pensa bem. Não faz. Não fez. Olha como o Pedro está a ser já agressivo. O moço só disse que ia fazer um rap, o gajo já estava a dizer que já vai kick. Já está a dizer que ele vai kick do grupo! Mano, você não, olha, isto é só entre nós, mas tipo, vocês não notaram grande diferença tipo no comportamento do Vicente, tipo, da maneira que nós fala, da maneira que ele fala connosco desde que ele está com o Teixeira? Mas era não é que ele tenha tipo alguma cena com o Teixeira, é que tipo eu quero ser amigo dele, ainda quero. Mas tipo, não tem nada contra ele, mas ele mudou bué. Claro, o Teixeira deve ter dito umas merdas para ele. Claro, então. O Teixeira deve ter dito assim porque é que andas com esses gajos. Ele só não vai parar de andar porque não tem ninguém na play com que possa jogar. Porque se ele tivesse, já ia. Se ele tivesse alguém. Mano, olha, o Osh está-se a cagar para ele, literalmente. Porque no outro dia disse assim, olha, se o Osh quiser vir jogar connosco é de boas. Eu estou assim, ah, o Osh é bem do meu amigo, não sei o quê. Perguntou-lhe se eu queria vir jogar, o Osh disse que não, que ia bazar e depois pôs off na play e estava a jogar forte, mano.
não, isso é ser xunga. Isso é ser xunga. Ganda amigo, olha, se quiserem completar a minha live, estou em live a 2 horas. Olha, João, agora tenho tipo assim uma intro. Já expliquei ao Vicente também. Mano, eu vou ter que. O Vicente copiou-me, cabrão. O Vicente não pode ver que eu tenho uma cena boa, eu também quero. Olha, eu fiz a tua intro e fez o meu final. Fez aquilo do WhatsApp People? Sim. Eu fiz o que ele fez agora? Eu fiz aquilo do Stone Lord, que era meu puto. Mano, não sei porquê, puto. Quando não se tem criativo. Olha, quando se anda com o Teixeira é assim que se fica. Não, ele não tem explicado nada e eu tenho ficado com aquela introdução, porque agora o gajo vai me copiar em tudo. Mano, olha os meus vídeos. Olha, isto é uma live minha. Esta live não. Olha, até que não, para quem regressou. Eu nem sei o que eu vou fazer, eu tenho que passar. Olha, para quem tipo ficou mais ou menos um mês sem fazer live, em 3 lives as minhas views, tipo, ao todo, a contada desses 3 são 50. Para quem não. Para quem tipo coisa não está mal. Olha este vídeo, eu acho que este vídeo tem. Este vídeo tem. Para a capa cruzada. Espero que tenham gostado do vídeo. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Olha, neste aqui foi a primeira vez que eu fiz. Fiz o vídeo 20 sábados. Vou descarregar. Carreguem no teu peso de like. Mano, não dá para passar. Que estou a fazer tipo aquilo do Xiaomi. Mete lá a parte do Pedro. Queres que eu meta a live que ele meteu tipo no final? Yeah. Acho que foi a última live dele. Olha aqui. Epá, até eu que não faço vídeos sem fazer uma intro. Tecnicamente não fazia a minha intro, porque a minha intro é tipo, é assim, ó. Pois só as vezes mais vídeos, as vezes vídeos e não sei o quê. Olha, João, eu agora até pensei, sabes fazer o quê, João? Tipo, pôr assim uma cena de sininho. De tipo, like ali no. Yeah. Olha, tipo, like e o subscribe ali ao lado. Até pensei em fazer isso. Mano, até eu não faço vídeos sem fazer uma intro como deve ser. Faz lá uma intro para a minha live então. Imagina que a minha live começou. O cacete, mano, queres que eu não faça isso? Não dá grana. Ah, mas já está a ver a tua discussão, já sei. Mais uma, foda-se, estou forte de discussão, hein, mano. Olha, a amizade de nós, o Chico, vai ser. Eu já sei de passar para um lado, o Chico para o outro e o Vicente para o outro. Yeah. O Chico não vai ser, o Chico vai estar sempre no nosso lado, tipo, já. Mano, eu acho. O Vicente é o único a ficar na merda, basicamente. Se o Pedro continuar, tipo, o Pedro tem cheiro. Tipo, que nós temos discussões, eu, o Gonçalo e tu, tipo, nós resolvemos na hora. Eu acho que a discussão mais fodida que eu já sempre fiz anos foi aquela. Se duvidar, vou te falar. Aquela do Damião. Aquele no dia seguinte ainda estava asiado comigo, mano.
Gustavo, tu não tens mais nenhuma explosão de gol sem ser aquela, ou não? Depois eu vou ver, que agora estou aí para a porta. Mas também, tu ias ver, João, se eu tivesse a fazer o vídeo da galinha porca do Fall Guys, tudo editado, se eu conseguisse editar bem, só ouvir o som da PlayStation, já ia ver como é que o vídeo fica. Justo que ia. Eu também, se eu quisesse, postava um story no Insta, para quem sabe se editar vídeos, eras boas, mano. Fora, o vídeo da galinha porca, eu tinha feito uma vez, tipo, a feijão estava a fazer, tipo... O que é que achas, João, que eu, tipo, posso pôr, tipo, ali, a cena do sininho do like and subscribe? Olha, quanto é que apostas? Eu vou pôr aquela cena do like and subscribe, e tipo, o Vicente vai querer logo, certeza. Olha, amanhã eu vou pôr isso. Não, não vou dizer... Se eu ouvir e depois pedir, eu vou dizer, olha, desarrasca-te aí. Diz assim, eu sei que são, nós somos tipo bué de amigos, mas tipo, tens de começar a ser autónomo. Tens de começar a ser tu próprio. Estás a ouvir assim, ser tu próprio. Eu gosto de ser tu próprio. Oh, mas olha aí, tipo, o Pedro, acho que o Pedro anda a ser, tipo, anda a ser irritado da face connosco. Bom dia. Tipo, não, mas acho que não é o problema, tipo, mas quando tu estás a ver ele, tu já viste, quando ele está a jogar com o filho e já com isso, os gajos fazem coisas piores do que nós fazemos e ele não fazia. Sabes que eles já não são primo. Não interessa. Mas olha aí, tu não viste quando o Filipe fazia só a merda com o Pedro? Tu viste o Pedro a chamar-lhe pinta, pô? Às vezes, bem, se tu fizeres aquilo todos os dias com ele, se tu fizeres aquilo todos os dias com ele, olha, estava já comigo por um ano, mano. Olha, tu não foste, imagina tu para ir partir de este gajo é humilde, puto. Este gajo é humilde, faz vídeos todos os dias sobre todos os desafios. E nem tipo faz vídeos de tipo 10 minutos, faz vídeos de 1, 2 minutos, puto. Isto sim é humildade, mano. Isto é uma pessoa que faz por gosto, não por dinheiro. Acerta, Vicente. Se quiseres ir aqui deste grupo, nem menos uma... Mano, e depois o gajo é que diz que isto aqui é merda. Mesmo sério. Tá bem, tu só fazer uma missão. Por causa do Vicente, mano, o Chico por causa do Vicente não chegou a mandar o Vicente. É que era só um gajo de brincadeira. Olha a estupidez do Vicente. Ele assim, eu mandei-lhe uma mensagem assim, olha, anda a jogar comigo e com o Filipe. E ele disse, estou de regresso em grande, na equipe Tumulto. A fazer live. E depois eu fui-lhe dizer, anda trio, anda o Panda e o Pau querem falar contigo. Ele disse assim, o Fortnite está a atualizar. Ai, meu Deus. Ô João, tu quantos jogos é que tens? 950. Olha o que é que eu mandei. Por favor, estou triste. Mano, ofereço, puto. Deixa eu ver. Prepara a tua morte para amanhã, ok? Neste momento, se o Vicente vos toca com o dedo, mande-lhe um soco, o gajo vai ter isto. Eu admito que não tinhas razão nas brilhas, mas agora quero fazer um rap para ti, mas não posso só porque és rap. Não podes porque queres ser uma merda para mim. Queres ofender-me nessa merda de rap. Quem quer fazer um rap? Está a brincar contigo, porra. Fosga-se.
tu é que és um merdas. E depois o Pedro diz, eu? É, né? What the fuck? Não tens nada a ver ao namorado do Chico. E o Chico só queria fazer uma brincadeira no rap. Mano, eu achei que ia fazer um nome, caralho. Mano! Mas... Mano, o cara já se reviu! Calma, eu vou mandar uma. Manda áudio, manda áudio. A pedra! Olha, o gato que está ligado. Ah, está na ligada! Eu vou dizer, Mete alta voz, mete alta voz, mete alta voz. Ah, não dá, não dá. Pedro, olha aqui. Uma cena. Aqui está a falar o vídeo. Ai, meu Deus. O Chico, olha, eu já tinha combinado fazer esse rap com o Chico. O Chico fazia a primeira parte. E era só na brincadeira contigo, a dizer assim, o Pedro é bom no Fortnite, mas estás a ver agora, ele vai chupar uma cagada. É difícil. Era difícil, assim. Nem sequer ouviste, já sabes porque está-te a chamar nomes. O pior é que ainda eu, o Gonçalo, ouvimos, que é para ver bem. Ou seja, olha, o outro é para o lixo. O outro é que mandou o cabo, o outro é para o lixo. Querem que eu grave para ele? Não, eu digo assim. Não, eu digo que estou a falar para vocês, Não digas nada. Estes desafios estão bem fáceis de fazer, mano. Isto vai dar merda já. Pois vai dar muita merda. Agora vai começar a dar merda com toda a gente. Oh, o Pedro vai sair do Jotista Squad e vai e é isso que vai acontecer. Já estou a perguntar o que vai acontecer. E perdes o membro. E se eu sair, assunto encerrado, disse para ele. Vê que estava a perder conversa, assunto encerrado. Pois é, viu que eu e tu viu que estava, eu e tu, entendeu? O Chico, cara, que ele vai fazer isso, né? Defendeu a marcha! Eu estava a ligar para onde? Epá, eu vou ligar para ele. Sinceramente, eu vou ligar para ele já nesta história. Juro. Ele desliga uma chamada, filho da puta. Vou-lhe dizer assim, podes. Ele faz sempre isso. Ser mentiroso. Não. Faz a piada, não, o rap que ele ia mandar era só isto que eu te vou dizer. O Pedro está na cozinha. Não mandes nada, Gonçalo, não mandes nada. Estou a dizer para o podcast, não mandes nada. Vou dizer. Ele já mandou uma. Tem de ser agora. Senão, nunca mais penses. Na amizade. É, caralho, foda-se. E olha aí, já vai a partir para essa parte. Ei, não, mas esqueceu tudo. Faltam 5 ou 6 perguntas do meu teu PC. Que mentira. Já posso mandar a mensagem, João? Não mandes, espera 5. Espera tipo 3 minutos. Eu vou dizer, anda. Espera é só ouvires. Diz logo. Ele está a dizer para eu dizer. Diz para ele para o Discord. Se é para dizer tudo, não é para mensagem. E devíamos estar a dizer isto cara a cara, não era para mensagem. Porra, liga Discord. É só entrares na call do grupo
O lixo está bem, ele está a entrar! Ai, meu Deus. Já vai dar merda, mano. Ai, dá merda, eu vi qual era a piada que eu acrescentava. Eu sei a piada. Ó, João, peças lá em um presente, por favor. Vai dar merda, o que queres, a loja? É pá, já sim, desculpa, mas eu quero a renda de força. Tudo. Não. Vocês podem ter à vontade. Queres a taxista? Queres a taxista? Não, quero. Queres a Renegade? Quero o quê? A Renegade. Vai, dá, sim. Porque como te sei que tu não vais utilizar, não me vou dar. Tu não vais utilizar. Juro que vou utilizar. Tu vais te cansar, eu sei como é que tu és. Juro, eu sei. Por favor, dá-me, por favor. Não te vou dar. Vá lá, juro. Tu vais te cansar logo, mano. Tu vais te cansar logo da dança, puto. Vai-te foder, eu vou-te mandar oferecer a taxista. Olha lá. Toma a taxista. Eu não sei se é humildade. Mas escuta, Pedro. Olha, o rap que o Chico ia mandar era assim. Não sei, tinha só dito uma coisa de mal na brincadeira. Eu e o Chico tínhamos combinado e tudo. Era assim, o Pedro está na cozinha. Cuidado que ele agora vai chupar uma cuninha. Era isso, nada de mal. Não, era só isso, mais nada que ele ia mandar. Ele só ia mandar isso. Era a única cena que ele ia mandar. Olha, cena. Juro que ele ia só mandar isso. Não te queria ser eu a dizer. Mas já, também não vou dizer. O que é? Eu também não percebo, Pedro. Porquê é que estás sempre a dizer que nós estamos sempre a defender o Chico? O Chico não tinha mandado nada de novo, porque o Chico já tinha dito a mim e ao Gabi que ia fazer um rap. E tipo, coisas assim. Ele a mim diz assim: prepara-te para o rap de hoje à noite que eu vou mandar. Oh, estás lixado. Tipo, o Chico depois de inventar as suas cenas. Mas o Chico mostrou. Não é verdade, assim que o Chico mostrou-nos, tipo, praticamente o rap todo. Yep. João Patinho, a vossa justiça, a mim não disse isso. Eu comentei agora com eles e eles concordaram. Que desde que a escola começou e que tu andas com a Teixeira, a tua postura connosco e a tua maneira de falar connosco tem mudado. Merda! Não queres tomar aqui? E que mapas de merda é isso? Mas não é para mapas de merda. Ouvis, Vicente? Pronto, agora não falo. Não, tá. Ele tá com ele. Se calhar o Pedro não concorda isso porque ele não sente o que nós estamos a dizer, pois, né? Não sente, ele está a falar. Porque ele é que fala para nós, né? Também, mais depois. Sempre foi assim. Não venhas com merda. Não, Vicente, eu estou a falar de nós os três. Ah, o Chico sempre foste assim, mas estou a falar connosco. Diferente. Perfeitamente. Ah, não. 3, 2, 1. Não podes até 3, que isso é mais confuso. Já a primeira. Vocês têm? Eu ofereci-lhe. Sim, Vicente, vai contar os presentes que já tens. Ah, pera, tu tens que usar esta pai, cara.
Quero um mapa de guerra com armas diferentes. Estou forte deste merda. Vou só estar forte deste merda. Vou só não estar gostar de snipers. Orson, e porquê que tu me mentiste? Já estava com o farto estava a tudo. Sim, não tirei uma foto nem nada. O farto é aqueles hoje? Ele disse-me que o farto estava bem instalado. Mas tu fizeste live. E tu não tens garantia da PS? O PS? Tu não tens garantia da tua PS ainda? Sim! Oh, não, sabes o que é garantia? Ei, Gonçalo, podíamos ter feito aquilo do 200. Ah! What? Estás gaba da mão. João, para um bocado, deixa-me chorar, a sério. Deixa-me chorar. Eu estou a errar aqui, a minha mira de M4 está morreu, João. Juro. Falhado 2 filhos. Não! Mano, Vicente. João é gay? Sinceramente. Se eu pudesse dar-te a minha conta, dava. Mas como é que o Pedro conseguiu que é que ela veja a tua conta? Era troll! Até como é que eu estava a conseguir falar com ela? Eu estava no Discord com ele! Mano, eu não sabia. É que nós dissemos no próprio dia que era troll. Ah, mas eu pensava que tipo, que tu emprestaste só a conta ao Pedro! Não sabia que estavas no Discord! Mas e eu sou o que é o Pedro, já estás a participar da festividade, vês porque é que estás a ser um palermo? Vês, já estás a participar da festividade. Quem é que diz palermo? Eu. Qual é o problema? Toma. Quem é o problema da minha equipa? Chupa o meu mangalho. Estás a jogar lá o Felix, puto. O Felix entra na minha live assim. Quem der like na live do Toro Euro fica com o mangalho grande. Epá, deixa-me agora começar aqui a dar like, peraí. Ó Gonçalo, bora fazer aquele de 200, se pudermos. Yeah, como assim aquele de 200? Aquele de. Ok, já me deixa de olhar frente a frente. Oh, velho, não vamos um caralho, vai! Vamos ligar connosco, assim. Vamos squad, já vai ter muito já não. Vai, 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 olha aqui, vai. Olha aqui que vai já apanhar o João Tio. Oh, e Tito? Prende o João? Hã? Morres na pickaxe? Oh mano, esquece, mano, João, o que é que passa com a minha mira? O que é que se passa com a minha mira? A minha mira anda a desviar-se. A minha mira anda a desviar-se. Os meus editos andam a falhar. Ah, os meus editos são top. Agora... Não me queres emprestar? A minha está muito má. E emprestar os editos a ti, não é assim que é. Tu disseste tipo fosse alguém tipo se eu fosse começássemos a ficar no Fortnite e depois ficávamos melhor com o solda. E ficavam. Eu não disse aquilo para me armar, disse aquilo na pura da verdade. E eu? Ah, também se eu fosse oficial? Ah, tu não sei. Tu pedras logo a para todos. Não, estou a falar a sério, eu perdi. Não, olha, tipo, se tu reparares, o Vicente vai se dedicar bem ao Forte. E tipo. Tu não tens notado a evolução nele, pelo menos eu não tenho notado. Eu acho que a evolução dele a editar Edits, mudou. A evolução dele a editar mudou. Mudou para pior. Porque para pior. Desde que ele começou a editar na primeira vez, tipo, no primeiro mês que ele começou a editar com aquela tecla, ele estava a editar bem. Passado tipo 2-3 meses, ele começou a editar mal, na minha opinião. Yeah, a vossa opinião. Pronto, eu estou dizendo a minha opinião, Vicente. Pode achar outra coisa. Apesar do Pedro, tipo, ele faz edits. Ele tenta arriscar muito nas edits, mas ele edita bem. Ele tem melhores edits, sim, do que quando ele estava na bola. Isso é verdade. Ah, pelo menos isso, né? Não, que a bola tem que estar, né? Porque a bola é horrível. O que é que me estava achando? O que é que estava aí? Ah, eu sou eu. Sim.
Vicente, sabes que agora eu consigo pôr like e subscribe ali na ponta do vídeo? Ó Vicente, e aí Jacinto, queres saber porque é que tu fizeste a intro do Jacinto e o meu final? Não, a intro não digo, né? Porque eu acho que pronto, foda-se, é para todos. Não, eu estou-me a cagar para isso, agora como literalmente a cagar para isso. Agora do João, agora do final. Eu tenho que admitir que foi cópia. Ele não disse nada, eu acho que devia agora. Não, tens de perguntar a ele, né? Ele um dia disse que devia dizer só meninos. Não, só um dia, era sempre. Naquele vídeo. No primeiro vídeo que eu fiz isso. Mas o caminho disse não está muito bom, mas a vida está na merda. Juro, eu não sei. A minha mira está muito má. Mas eu acho que a minha edição está muito boa. Agora a mira está. Não sei porquê. Ai! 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 O quê? O quê? Tu passaste uma dica de 70 bits! What the fuck, dude? Mas eu consigo ir para a Switch, cara. Não. Como é para jogar connosco, não pode. Morre ao clássico. Olha aí, Zé. Também me mataste na paredena. Também me mataste na paredena. Mas eu estava a fazer a riqueza que tu mataste. Para lá. Oh, João. Não dá, não dá, não dá. Anda na mesma, anda na mesma, anda na mesma. Cacete, é preciso sonar. Está calado, eu não é pu. Falando. Gonçalo, amanhã não entramos às 9. Às 8h30, let's go. Hã? Amanhã não entramos às 8h30. Porquê? Não temos uma aula. Qual é? Não temos aula, não está em branco. Ah, é verdade. Nós temos já 6 também. Tens um quarto, não te esqueças. Cheater. Yeah. Agora, se ela não existir. Para, nunca mais falei dela, ouvir. Vai lá ver quantas vezes é que eu pus. Vai lá ver quantas vezes é que eu pus o nome dela. Ah, no Fortnite, otário. Eu já sabia. Eu tenho pai mais 8. Porra, só? Só? O que é que eu meto a mais? Se quiser, eu meto. Não, não metas. O limite é 20 ilhas, acho. Calma, Não consigo matar. É só. Foi. E eu disse já que a outra não é boa para caralho. Tu viste a minha mina, né? Tu viste, tu acabaste de ver isto, né? Agora não matei ali, que está muito bem. Estava lá, já nos confios, já nos. Não metes nada, não metes nada. A sério, não matas.
Porquê que ele se mutou? Quem? Calma, não me mate ainda. Tu para mim estás mutado. Oi, quem? Tu, no Discord, para mim estás mutado. Eu não estou, mas tu estás-me a ouvir? Ah, porque é sem match. Zé, eu ainda estou com o super rápido agora. É bug. Quem se mutou foi o Pedro, Zé, não fui eu. Ah, já. Nada para ver o teu nome. Até vem a partir, ele está mutado. Ah, foi. Lá vou. Zé, porquê que eu não estou conseguindo correr rápido? Fica aí, João, fica aqui nisso, fica aí. Só vou coisa. Mano, ele estava da mal, pô. Já não consigo fazer a minha rota que eu inventei. Mas eu não estou conseguindo correr rápido. Calma, vou reiniciar, pô. Mano, não consigo fazer a edit que eu. A edit não, a rota que eu inventei. Calma, calma. Eu só reiniciou, pô. Esqueçamos tudo. Mano, eu não consigo fazer as edits que o voto faz, puto. Vai, Zé, estou a correr. Eu sabia que tu estavas a passar com o Sager. Estava a passar com o Sager, como assim? Tipo, estavas tipo a começar a ter que visitar com o quando estava a falar com a minha mãe. Hã? O mano ia mandar um soco. Ya, tipo, o gajo estava sempre a dizer à mãe que quando já estava no telemóvel. Mano, ele assim, larga o cigarro, não sei o quê, mano. Ai, puto, ai, mãe. Olha, eu juro. Se eu não tivesse que me preparar, mano. Eu estou longe de vocês. Não, sabes que eu tipo, fechei o punho. Eu fechei tipo, o punho. Não, mas estou a falar mais daquela parte tipo que ele estava a dizer. Mas desculpa lá, mas acho que ele estava a mentir. Como é que é possível tu tens 6 mil pontos claro e depois que é, teres. Claro que é mentira, mas tem 2 mil. Que mentira enorme, desde quando é que tu tens 6 mil pontos e tens para 3 mil só para. Só coisa. Só se for demente. É que acontece isso. Acho que o João acho que ele ainda subia para o mesmo. Estou a falar do Sager. O meu máximo é 7.400. Quanto? Olha aí, Pedro. O Sager diz: eu sou amigo, eu até sou amigo do Sager, mas no momento eu gravo. Gravo, já diz: tinha 6 mil pontos, estava na divisão 8, depois desci para 3 mil. Ah, pô. Sim, não. Não estou conseguindo entrar, João. Eu estou no teu grupo. Já vi, João? Já está. Era eu tinha que pôr matchmaking. Ok. Ai, Zé. Renegado. Oh, ai. Flores de lavas no ar. Oh, João, tu fizeste o trabalho de físico-química? Não. José! Tens. Ainda nem tive. Pois, é, olha, eu não consigo correr rápido outra vez. Não. É sim. Olha isso, olha isso. É a professora Elisa. É aquela que falta. É aquela que falta. Moçada, mete aqui. Olha o Zanon. Flores, lava o Zanon. É sim, então é tua de português. Não, para eles não é de português. Anda lá aqui, Gonçalo. Mete o Zanon. Flores, lava. Olha, vai às configurações. E vai. Configurações? A rodinha dentada e vai na alterar disparada. O que é que tá? O quê? Na alterar disparada. Alternar. Olha aqui, olha aqui. Ah, rodinha. Isto tem a ver com. Alternar disparada. Está ligado? Não, Vicente. Isso é para correr o alternar disparada. É ligado? Está ligado? Desliga. Foi, já estou a dizer. Disparada por padrão. O que é que tá? Disparada para o padrão, desligado. E disparada cancela o recarregamento. Desligado. Pronto, agora tenta correr. Pá, não, eu já tinha desligado. Agora liga isso tudo. É que se não for isso, não sei. Já está. Olha, eu consegui correr rápido. Anda aqui, mete o fora e joga.
Não, deixa, agora deixa, se consegues correr deixa. Não, eu não gostei dessa cena de abrir portas automáticas, não. Ah, não, isso não é preciso, né? Sim. Ah, mas eu uso isso, eu pensava que não me ia habitar, mas eu não. Sabes que isso é boeda bom, tipo, quando estás, tipo... tipo, queres entrar na casa de um... Que, tipo, estás no ar ainda. E, tipo, queres entrar primeiro dentro de uma casa. Isso é boeda bom. Isso consegues abrir a porta no ar, enquanto estás a voar. Sabes uma cena, tipo, que eu acho que o Fortnite devia mudar? Era, tipo... Pô, estou bem ansioso, por acaso. Está aqui um zoom no ar, que é o Flores Lava. Tu achas, não achas que o Fortnite devia diminuir o dano da shotgun? Da shotgun? Da charge e da coisa? Ah, da charge, ó. A charge está boa, roubado. Tu já viste a charge? A charge, sim. A charge lendária, tipo, tu manda um tiro de 30 metros, tira de 150. Olha, olha as aqui, ó. Olha, Victor e 80 pontos, top 3, 40, top 5, 30, iluminação 20, assist. Olha, se morreres, perdes menos 10 pontos. Estás a ouvir? Olha, um gajo ali para ver essa silicone. Onde? Aqui. Esse gajo está a fazer o floss, mano. Fodeu. Senta na minha partida, olha. Renegade. Como é que eu sou? Logo, nunca vejo. Não, estou só a perguntar, mano. Estás a ver? Não preciso que vejas. Ah, mas tem Lecce! Espera aí! Então é um Zonor, só que tem lava. Estás aí a coisar o inventário, estás aqui. Sim, Vicente, chill. Estás aqui também de mar. Jumped! Estou lagado. Saudades! Saudades que a gatinha da minha lagre! Carinho. Mano, eu vou subir. Estou cagada com a lua! Espera aí. Tchau, meus queridos! Obrigado pelos kills! Oh! Mas é. Isto tem mil de match, isto tem match infinito, puto! Basicamente! Matei um? Tá, és tu, estava a focar em ti. É para focarmos um no outro ou chill? Calma! Não! Chill! Ai, a Storm! A Storm tira um! What the fuck? Preciso pegar aquela construção. Estou a ver! Ai! Ok! Não! What? Morreu. Não deu para mudar! Mano! What the fuck? Puto. Acho que vou acabar a live. Apetece-me acabar a live. Não! Já! Yeah. 3 horas de live está fixe. Bicho, vai ter! Mas putz, dessa live, é isso. E... Tchau, menino!